3495, pode girar à esquerda. 495, sim. Então, curva à esquerda na, proa 240. 240, sim. Tá bom, boa tarde, eu sou o Renato, lá, zona 3. Mantenha o nível de voo 1.10, unidade de 100 milhões. Xené 175, nessa proa, desça para 7.10 com 1.016. 3495, complete redução para 1.609.